Novidades quentíssimas no Binance Card. Salve investidores, Rodrigo Calabá aqui, você está no canal Divulgador Cripto. Galera, é o seguinte, Binance Card será descontinuado no Brasil. Pois é, galera. Lançou em janeiro, se eu não me engano, e já está indo embora. E por que isso está acontecendo, galera? Vamos direto aqui para a tela do meu computador ver essa notícia aqui que a Binance enviou para todos os clientes do Brasil informando dessa descontinuidade. Então acompanha comigo aí, galera. Recebi aqui esse e-mail da Binance, anúncio para todos os usuários do Binance Card do Brasil. Querido Binance, estamos escrevendo para informá-lo que o Binance Card irá cessar suas atividades em 21 de setembro de 2023. Os Binance Cards emitidos no Brasil não poderão ser usados para compras desse dia em diante e as tentativas de transação não serão executadas. Sua conta Binance não será afetada e continuará a operar normalmente. Essa mudança impacta apenas o seu cartão Binance. O pedido de novos cartões, tanto virtual quanto físico, foram descontinuados. Reembolsos e disputas ainda podem ser processadas até 90 dias após o dia 21 de setembro de 2023, ou seja, até o dia 20 de dezembro de 2023. Mas é recomendado que você realize quaisquer pedidos necessários assim que possível. Onde estiver disponível, os usuários podem fazer compras e pagar com cripto usando Binance Pay, uma tecnologia contactless sem barreira e segura para pagamentos em cripto, que é aceita por vários comerciantes. Pedimos desculpas pelo inconveniente. Em caso de dúvidas, entre em contato com a nossa central de suporte ou nosso chat oficial. Então é isso, rapaziada. Não poderemos mais utilizar o Binance Card a partir dessa data e ninguém mais pode solicitar o cartão, tanto o físico como o virtual. E por que será que a Binance está descontinuando o cartão dela no Brasil, né? Na verdade, isso só está acontecendo toda a América Latina e também em países do Oriente Médio, certo? Mas a gente pode ter uma ideia aí do que está acontecendo. Primeiro que ela informou aí em um comunicado que isso aqui ia afetar apenas 1% dos clientes no Brasil. Então, a gente pode ter uma ideia que poucas pessoas estavam utilizando esse cartão. Então, não tem uma base grande de cliente aí. Então, isso é um motivo de uma descontinuidade. Outra coisa é que ela vai investir ainda mais no Binance Pay. Inclusive, foi lançado na última terça-feira aqui no Brasil, no dia 22, o Binance Pay, e agora você vai poder utilizar a tecnologia da Binance Pay com o seu celular para fazer pagamentos por aproximação. Se você curtiu esse vídeo, deixa um like para fortalecer, se inscreve no canal se ainda não é inscrito e ativa o sininho para não perder vídeo novo. Forte abraço e até o próximo vídeo.